Aí deu, deu, deu. Pode vir, Romar. Romar, vai. Respeitável público, né, com grande satisfação, que eu apresento para vocês o quarteto Os Trios Doce, formado por um único componente que hoje se encontra ausente. Que tinha
tinha salvo todos os bichos. E foi feliz para casa andando e gritando. Ocinho!